السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados irmãos, no nosso programa de Tafsir, hoje vamos retomar a partir do versículo 25 de Surat Hud. E logo no versículo 25, a maneira como inicia o versículo, inicia nestes moldes: Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Estimados irmãos, nós explicamos no passado que Surat Hud, tal como Surat Yunus e outros surats, muitas vezes fazem abordagens trazendo aquilo que são histórias de alguns dos mensageiros de Allah. O objetivo do Corão nos contar passagens dos profetas anteriores é de buscar o depoimento da história, porque aqueles ensinamentos que o Corão al-Karim procura cultivar na sociedade, procura cultivar nas pessoas, os ensinamentos que o Islã traz, nós não somos o primeiro povo a receber estes ensinamentos. É por isso que o Corão al-Karim nos remete à história. Olhem, desde o tempo de Adam alayhi salam, os diferentes povos, e Allah enviou para cada povo um mensageiro, estes ensinamentos foram disseminados lá também. Portanto, aqui nós temos um documento histórico muito importante, que afinal de contas, aquilo que o Islã procura cultivar nas pessoas não é algo estranho que as pessoas não conheciam. Desde o início da história da humanidade na face da terra, que estes ensinamentos existem. Cada profeta vinha revitalizar, vinha revigorar esses ensinamentos, não é? Vinha reviver esses ensinamentos. Então, neste contexto, o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam não foi nenhuma inovação, não trouxe nenhuma inovação. O que ele nos ensinou é exatamente aquilo que todos os outros profetas anteriores ensinaram aos seus povos. Afinal de contas, estimados irmãos, quando olhamos para as diferentes culturas, as diferentes civilizações e a sua evolução, quase em todas as esferas da vida, os valores morais, aquilo que hoje chamamos de valores universais. Portanto, é a partir dos valores universais que a Carta das Nações Unidas vai se inspirar para produzir aquilo que chamou de direitos humanos. Em algum momento, às vezes, chamam de direitos universais do homem. Estes direitos, estes valores, que hoje as diferentes constituições de vários estados, que hoje a Carta das Nações Unidas tanto propaga, tanto fala, onde é que foram buscar? Estes valores foram extraídos exatamente daquilo que resta da revelação de Allah. Eles, nesses povos, estes ensinamentos estavam espalhados. Na verdade, eles não levaram tudo, levaram aquela parte que lhes convém e deixaram a outra parte. Mas isto para dizer que o ser humano por si só não seria capaz de trazer esses valores que tanto preza. O respeito pelo bem alheio, a solidariedade, estas coisas todas não são coisas que caíram do céu. Allah enviou mensageiros e estes mensageiros espalharam. Allah revelou escrituras e essas escrituras ensinaram. E os povos aprenderam a partir daí. Então, quando chega o Islã foi fazer uma recolha de tudo aquilo que tinha sido disseminado e trouxe-nos já dentro deste livro que é o Corão al-Karim.
Daí que qualquer muçulmano deve se sentir orgulhoso. Ele deve se orgulhar pelo documento que ele tem, que é o Corão. Portanto, o Corão é o depósito de todos os ensinamentos dos profetas anteriores. Então, este é o objetivo porque é que Allah nos conta as histórias dos profetas no Corão e no Karim. E vejamos, pela primeira vez na história, no Surat Hud, vamos encontrar as histórias dos profetas relatadas de forma cronológica. Começa com Nuh, e ele foi o primeiro mensageiro. Depois passa por outros mensageiros. Vamos encontrar aqui o próprio Nabi Hud, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, de forma cronológica, um atrás do outro. Também vamos encontrar nesta história as mesmas palavras que Nuh disse, foram as mesmas palavras repetidas por todos os mensageiros, incluindo o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. É verdade que nós estamos a dizer aqui que Nuh alayhi salam proferiu estas palavras em árabe. Nós não sabemos qual era a língua que Nabi Nuh falava, mas o conteúdo daquilo que ele disse é exatamente o que o Corão al-Karim traz. Então, aqui, e qual é o conteúdo da mensagem de Nuh nesta passagem? O conteúdo da mensagem de Nuh e de todos os outros profetas é exatamente o conteúdo dos primeiros versículos deste surat. Este surat fala de Tawhid, fala da mensagem do mensageiro, fala da razão da existência do ser humano, o objetivo essencial, por que o ser humano existe. São estas questões todas que hoje, às vezes, a ciência gosta de relegar ao campo da filosofia e dizem que são problemas filosóficos. Seja lá o que for, problemas filosóficos ou o que quer que seja, a verdade é que o ser humano, ao longo da sua existência, sempre sentiu-se apoquentado. Ele sempre, algo mexia com ele para procurar respostas para estas perguntas. Quem ele é? De onde vem? Para onde vai? E quem lhe trouxe aqui? O que é que está a fazer aqui? Por que o ser humano tem que viver desta forma? Por que ele é do jeito que é? O ser humano sempre sentiu que há uma força sobrenatural que controla a sua existência e orienta a sua existência. Então, naturalmente, a ciência não vos dará essa resposta. A ciência pode trazer indicações, mas o conhecimento exato de onde nós podemos buscar essas respostas é a revelação divina. Então, Nuh, alayhi salam, diz ao seu povo, primeiro, Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ. Na verdade, nós enviamos Nuh para o seu povo. Enviamos Nuh, o primeiro mensageiro, para o seu povo. E aqui há uma parte que é omissa. O Corão não diz que depois ele foi ter com o seu povo e disse isto. Não. Allah vai imediatamente pegar aquilo que ele disse ao seu povo. Inni lakum nadhirum mubin. Nuh alayhi salam simplesmente resumiu o objetivo da sua existência, o objetivo da sua missão. Allah, ao enviar Nuh alayhi salam, enviou-lhe com um objetivo. Qual era este objetivo? É o objetivo do envio de todo mensageiro. Inni lakum nadhirum mubin. Eu sou para vós um admoestador. Nadhirum mubin. Um claro admoestador. Aqui resumiu a missão. Estimados irmãos, a missão de um profeta, a missão de um mensageiro, não é para servir de uma espécie de serviços meteorológicos, descobrir achados, fazer adivinha, descobrir achados, fazer previsões. Não, essa não é a missão de um profeta. Se essa não é a missão de um profeta, então jamais também será a missão de um álimo.
Um álimo não é para prever o futuro, adivinhar, descobrir o oculto. Essa não é a missão do álimo. Porque este álimo, ele segue os passos de um profeta. Qual é a missão de um profeta? Admoestar. Chegar a dizer às pessoas: este é o caminho do bem, este é o caminho do mal. Este é o caminho certo, este é o caminho errado. Se vocês seguirem este caminho do bem, o resultado que vão colher é este. Se seguiram o caminho do mal, as consequências que vão sofrer são estas. E pronto. O profeta não tem autoridade para obrigar as pessoas a aceitar o imã. Ele só tem o dever de divulgar. O álimo também. O álimo não tem autoridade para obrigar as pessoas. Ele só explica: olha, aquela mensagem que Allah enviou por meio do seu mensageiro, esta mensagem orienta-nos para isto e adverte-nos disto. Essa aqui é a tarefa do álimo. Não há mais outra coisa além disso. Agora, se nós começarmos a pensar que é tarefa do álimo curar enfermidades, quer dizer, você deixa de ir ao hospital, vai atrás do álimo para te dar um tawiz, esse é problema seu. Transformar o álimo num curandeiro, esse é problema seu. Isso implica, isso significa que ainda estás dentro da ignorância. E um ânimo que aceita assumir essa tarefa em nome do Islã, ele está a mentir para o Islã. Quer dizer, você sai, diz: olha, temos um problema aqui entre nós, então vamos ter com o Maulana. Então chega lá, o Maulana diz: olha, não, eu já estou a ver o vosso problema aqui, dentro da vossa família há um feiticeiro. Essa não é tarefa de Maulana. O Maulana que faz isso está a assumir que ele é um curandeiro e feiticeiro. E não pode usar isso em nome do Islã. É por isso que Nuh foi muito claro nisto. Inni lakum nadhirum mubin. Eu sou simplesmente um claro admoestador. Só venho vos avisar só. Tenham cuidado com isto. O vosso futuro, o futuro que vos espera no Akhira, não é? Dependendo do caminho que cada um vai escolher, é este. Pronto. E inni lakum nadhirum mubin, eu sou um admoestador claro para vós. Na minha demonstração, qual é a mensagem que eu trago? Allah ta'budu illa Allah, que não adoreis senão a Allah. É esta a mensagem. Portanto, a nossa missão é de divulgar esta mensagem. Allah ta'budu illa Allah, que não adoreis senão a Allah. Estimados irmãos, muitas vezes quando nós falamos de ibada, nós temos uma ideia muito simplista do ibada. As pessoas quando ouvem a palavra ibada logo começam a imaginar salat, zakat, jejum, sadaqa, coisas dessa natureza. É verdade que todas estas coisas fazem parte do ibada, não é todo ibada. A ibada tem um campo muito mais extenso do que o tempo limitado que você leva a fazer salat. A ibada no Islã abrange todo o tempo, abrange todo o espaço. Isto é, transformar a vida. Quando falo da vida, é preciso entender. Não estou a dizer aqui a vida espiritual, como muita gente pensa. A vida com todos os seus componentes, quer dizer, todas as esferas da vida. Procurem saber a vida do ser humano durante 24 horas. Onde é que chega? Porque na vida, você preocupa-se com o seu lado religioso, mas também te preocupas com os assuntos econômicos e financeiros. Também, por outro lado, acompanhas a própria política da vida do país. Você está a acompanhar. Então, se você acha que vida é tudo isto, então saiba que o Dini de Allah regula todas essas esferas. Então, transformar essa vida toda
para andar de acordo com as diretrizes de Allah. Isso é que é ibada. Portanto, estimados irmãos, ibada não é só aquele momento que você vem para a mesquita fazer salat. Não. Até a maneira como comes é ibada. A quantidade de comida que você ingere faz parte de ibada também. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam ensinou tudo isso. Então, quando Nuh alaihi salam diz Allah ta'budu illa Allah, isto é, a vossa maneira de viver tem que ser uma maneira que agrada a Allah. Até a maneira de se divertir tem que ser a maneira que agrada a Allah. É por isso que nós, até nas nossas alegrias ou tristezas, somos regulados pelo Sharia. Você perde um ente querido, o Islã não te proíbe chorar, chora. Sinta a tristeza, mas controla a tua língua. Controla os teus gestos. Não faça algo, não diga algo que possa desagradar a Allah. Nas suas alegrias, o Islã não proíbe que você sinta felicidade, sinta alegria. Não te proíbe até comemorar, festejar. Mas tens que saber comemorar o quê, festejar o quê e como comemorar e como festejar. Que vais festejar com bebidas alcoólicas, isto é proibido. Isso não é festejar, não é sentir alegria. Mas muitos muçulmanos não compreendem isto. É por isso que você vê muçulmanos até no final do ano, ele preocupa-se, vem fazer o salat e lixar, depois diz que já cumpri, agora vou me divertir. E ele acha que o ibada não abrange lá. Então, aqui Nuh diz, Allah ta'budu illa Allah, que não adoreis senão Allah. O que é que acontece se vocês não adorarem Allah? Se vocês não transformarem a vida naquilo que agrada Allah? O que é que vai acontecer? Então, Nuh, alayhi salam, diz, Inni akhafu alaykum azaba yawmin alim. Eu temo por vós. Temo por vós. Inni akhafu alaykum. عذاب يوم أليم o castigo de um dia doloroso. Estimados irmãos, vamos fazer aqui uma pergunta. Allah diz أخاف عليكم عذاب يوم, o castigo de um dia. Esse dia é o dia de قيامت. A palavra alim, que é doloroso, é um adjetivo do yawm, que é o dia. Porque a palavra alim caracteriza esse dia. Esse dia é doloroso. Estimados irmãos, o dia é doloroso. O dia sente dor? Não. A pessoa é que sente dor. Não é o dia que sente dor. Mas aqui Allah está a dizer que eu temo por vós o castigo de um dia doloroso. Quer dizer, o próprio dia já sente dor. O que é que isso quer nos revelar? Quer dizer, no dia do Qiyamah, o castigo de Allah é tão terrível e será sentido até pelo próprio dia. Quer dizer, o próprio dia já sente dor do castigo. Imagine a pessoa que será julgada, o que é que vai sentir? Portanto, é este sentido que o Corão e o Karim quer nos transmitir. Que, olha, não menosprezem esse castigo. Nem sequer tentem comparar este castigo com o castigo que vocês conhecem do dunya. Nós muitas vezes, quando somos açoitados aqui no dunya por qualquer calamidade, pensamos que não há mais desgraçado do que nós. Aquilo ali foi mesmo uma catástrofe. Tudo isto comparado com aquilo que espera as pessoas no dia do juízo final, isto tudo aqui seria Jannat. Não é nada. Simplesmente desaparece. Inni akhafu alaykum azaba yawmin alim. Então vamos ouvir qual foi a resposta do povo de Nabi Nuh.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه. Primeiro vamos explicar a palavra al-mala'u. Al-mala'u normalmente num povo, por mais que nós tentemos escamotear a verdade, em qualquer sociedade há sempre uma estratificação, há classes. Mesmo que nós andemos aí, olha, nós estamos numa era em que há igualdade. Eu não sei se a humanidade já alguma vez viveu essa igualdade, em que todos são iguais perante a lei. Não é verdade? Há sempre na sociedade uma classe privilegiada, uma classe importante e uma classe ínfima, uma classe desprotegida, desprivilegiada. E essa classe ínfima tem sido a maioria. Portanto, temos a classe elite. E esta classe elite, às vezes, pode ser, às vezes, a sua estrutura, ela é feita de gente econômica, gente da política, e gente empresarial. Normalmente são esses que formam a classe elite numa sociedade. E qualquer mudança na sociedade, qualquer mudança na sociedade encontra uma resposta rápida na base do que na classe elite. Por que que isto acontece? Porque a classe elite, estimados irmãos, é sempre aquela classe que vive para proteger os seus interesses. Então, qualquer mudança que altera o curso normal daquilo que eles ganham, incomoda-lhes. Então, são os primeiros a combaterem qualquer tipo de mudança. Eles sempre olham com desconfiança qualquer tipo de mudança. Se isto mudar, eu vou perder meus privilégios ou vou ser igual à massa, não é? Então, eles sempre foram, na história dos profetas, sempre foram aqueles que combateram a mensagem de Allah. É por isso que aqui Allah diz: فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ. Portanto, esta classe elite e descrente do povo de Nuh, eles é que disseram ao Nuh. Portanto, tu não vais encontrar isto lá na base. E isto nós até, quer dizer, nós que andamos nas mesquitas e todas as sextas-feiras subimos os mimbares para divulgar a mensagem, temos programas para palestras, às vezes constatamos esta realidade, estimados irmãos. Você, quando vai para o campo, onde há gente humilde, gente normal, chega lá, dá uma aula sobre Tawhid e Sira, você, às vezes não tens muita complicação com as pessoas, porque as pessoas só querem aprender. Você ensina isto, afinal isto é assim, pronto. Eles até agradecem. E há mais perguntas. Porque, e você nota as perguntas. As perguntas deles são perguntas para coisas práticas. Sheikh, eu tenho esta preocupação assim. Eu, como muçulmano, como é que devo agir? Essa é a forma das perguntas das pessoas fora das cidades. Quando vens para as mesquitas da cidade, as mesquitas luxuosas, as mesquitas da elite, onde você encontra esta classe da elite, aí já começam os problemas. Mal você deixa do mimbar, esta classe já se posicionou. Sheikh, anda cá. Primeiro é assim. Aquilo que disse ali não é verdade. Porque eu tenho esse livro, uma vez já pesquisei sobre esse livro, até já escrevi. Então, nas mesquitas das cidades, você lida com Aristóteles, filósofos, economistas, não sei o quê. Essa gente toda, pias, diz. Qual é a mensagem que vai passar? É por isso que eles nunca ficam atentos para o seu próprio comportamento. Gente da elite não vai te dizer: olha, Sheikh, eu tenho que, quer dizer, aquilo que explicaste ali realmente é uma falha que eu cometo. Como é que eu posso fazer para mudar este comportamento? Gente da elite não te diz isso.
Isso vais ouvir lá no campo. Aqui na cidade você não ouve. Se você levanta, fala de um assunto do Din, ele também já está lá. E se por acaso não conseguir apanhar nada porque não estudou sobre esse Din, vai te atacar no português. Não, Sheikh, mas ali usou o verbo no modo imperativo, devia usar, não sendo pretérito, mais que perfeito. Mas tudo isso para quê? Você compreendeu o que eu estava a dizer? Meus irmãos, isso acontece. E se por acaso não conseguir apanhar-te até no português, ele sempre tem que inventar alguma coisa. Vai dizer, olha, Sheikh, notei hoje a sua respiração não estava bem. Esta é a classe elite. É por isso que é muito difícil trabalhar com esta classe. Porque você perde seu tempo. E eles fazem-te perder tempo. Eles não perguntam para saber. É só para queimar tempo só. Então, estimados irmãos, normalmente estes é que atacam a mensagem. Então, vamos ouvir o que esta classe disse para Nuh, alayhi salam. فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Este foi o primeiro argumento. Nós não aceitamos a tua mensagem. Por quê? Primeiro, مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. Olhando para ti, não há diferença entre nós. Você é tão humano quanto nós. O que é que está por detrás deste argumento? É assim. Nuh, tu dizes que foste enviado por Allah. Mas aos nossos olhos, você é um simples ser humano quanto a nós. Quer dizer, Allah Todo-Poderoso, Allah o Supremo, vai enviar um ser humano? Isto é desvalorizar o ser humano. É como se quisessem dizer, olha, você não é nada para teres esse privilégio de receber a mensagem divina. O que é que tu és? Até nós que somos da classe elite, não recebemos. Quanto mais você? مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. E isso também de forma, quer dizer, seguindo na mesma esteira, também estende-se aos ânimos. Há pessoas que pensam que um ânimo tinha que ser um extraterrestre. Quando ouve dizer que, olha, quando apanha o ânimo, está no hospital, Shah, aqui, como que você não devia estar aqui? Afinal, você tem doenças. Como é que você adoece? Como é que Allah permite que você adoeça? Não. Há pessoas que pensam que o ânimo vive do oxigênio só. Não pode descansar, não pode estar triste. Ele tem que estar sempre disponível para as pessoas. Não pode acordar mal disposto. É haram. Ele é um ser humano. Só tem esta missão. Mas é um ser humano. E um profeta também é um ser humano. Mas tem esta missão. Ele foi escolhido por Allah. Então, a primeira coisa foi esta: مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا. O segundo argumento, por que é que não aceitam a mensagem? وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأَيِ. Isto é pior. Aqueles que te seguiram nessa tua mensagem, aqueles que te seguiram, quem são? Hum aradiluna, são as pessoas mais baixas em relação a nós. Primeiro, são pessoas baixas, sem escolaridade, sem instrução. Badiarra'i, que não refletem, não pensam. Eles qualquer coisa aceitam. São essas pessoas que te seguiram. Agora nós, da classe elite, primeiro pensamos. Não vamos nos entregar de qualquer maneira, afinal de contas somos inteligentes. Então, como é que vamos logo aceitar? Não conhecemos a pessoa. É por isso que a classe elite, quando chega um novo alimo, era alguém, não era conhecido, não sei o que, foi formado, voltou agora. Então, começa a falar. E tudo que ele fala é verdade. A classe elite lá atrás não olha para o conteúdo daquilo que ele estava a dizer. Primeiro, quando você diz, olha, ouviste bem?
Aquilo que o Sheikh falou é verdade. Mas quem ele é? E são estes. Classe elite. Primeiro quer saber a pessoa de onde é que vem para saber se aquilo que ele falou é verdade ou é mentira. Arazilna badirra. São aquelas pessoas que ouviu, seguiu. A classe elite não aceita logo porque ele tem que equacionar aqui, quer dizer, tem que fazer um exercício e contrabalançar. Se eu aceitar esta mensagem, os meus privilégios como é que ficam? Aceitando a mensagem, vou continuar com os mesmos privilégios ou vou perder? Se vou perder, então tenho um pé atrás. O pobre lá na base não tem nada a perder. É por isso que ele não precisa pensar. Basta ele ouvir a verdade, ele imediatamente aceita. Vai perder o quê? Agora, gente da classe elite tem muito a perder. Estimados irmãos, experimenta lá ir ter com um ricaço da sociedade. Você faz-lhe da'wa, ensina-lhe duaja, ele aceita. Está ali a ouvir, sim, Sheikh, tem razão. Mas tenho este duá aqui para negócio prosperar, ele aceita, ainda fica atento a ouvir-te. Então, no meio disso, você experimenta dizer, mas também dentro da sua riqueza há direito dos pobres. Pronto, já provocaste. Já tem problemas de audição. Sheikh, podemos conversar depois? Essa gente da elite. O terceiro argumento, por que eles não aceitam a mensagem? وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. Nós achamos, وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. Vocês não têm nenhum privilégio sobre nós. Quer dizer, nós temos o dinheiro, temos o poder, não é? E vocês o que é que têm? Temos o poder econômico, o poder social, o poder político. E vocês o que é que têm? Não tem nada. Então, se Allah tivesse enviado um mensageiro, teria escolhido entre nós. Agora, escolher um pobre, longe de pensar. وَمَا نَرَى لَكُمْ عَلَيْنَا مِنْ فَضْلٍ. Isso não tem nenhum privilégio. Sabe, tudo isso, estimados irmãos, acontece num momento em que a classe elite não consegue visualizar a sua ignorância. A ignorância da classe elite, onde é que reside? Reside no fato de pensar que os privilégios, a mensagem de Allah, não é? Tudo depende do poder econômico, poder financeiro, poder político, depende destas coisas. A mensagem de Allah não depende disto. Quando Allah escolhe um mensageiro, é por qualidades que existem nessa pessoa. Quando Allah escolhe alguém para aceitar o imã, é por causa de qualidades que existem nessa pessoa. Não por aquilo que tem, mas por aquilo que é. Esta é a diferença. Então, as pessoas materialistas pensam, quer dizer, eles privilegiam mais aquilo que a pessoa tem do que aquilo que a pessoa é. Mas a mensagem de Allah escolhe aquilo que a pessoa é, não aquilo que a pessoa tem. Então, os materialistas muitas vezes não conseguem visualizar as boas qualidades nas pessoas pobres. As pessoas pobres são mais, quer dizer, mais próximas à humildade e a aceitar. A classe elite já não faz isso. Não estamos a dizer que na classe elite não podem aparecer pessoas com imã, ou que na base não podemos encontrar pessoas perversas. Acontece. Mas estamos a falar no geral. Então, como é que eles finalizam isto? Dizem assim: بَلْ نَظُنُّكُمْ كَذِبِينَ. Nós achamos, a maneira de falar de gente, a maneira de falar da elite é assim, nunca dizem diretamente você é mentiroso. Olha, me parece que tu estás equivocado. Estimados irmãos, se você conversar com gente da base, dificilmente vais ouvir essas expressões. Acho, me parece. Isso só vais ouvir de analistas. Abre lá a televisão para ouvir.
Ali o economista fulano disse isto assim, assim, assim. A mim me parece, ele no fundo está a assumir. Quer dizer, me parece que ele está equivocado. No fundo está a dizer, ele é mentiroso. Esta, veja, até a linguagem, o Corão al-Karim nos traz. Diz, bal nadhunnukum kadhibin. Nos parece que vocês são mentirosos. Não dizem diretamente. Quer dizer, gente da elite gosta de fabricar tudo, até na linguagem. Uma coisa que ele poderia dizer em 2 minutos, pode levar 10 minutos. Escolher palavras difíceis, para não parecer que ele fala como gente comum. Mas Nabi Nuh está ali a ouvir toda esta baixaria da classe elite, está ali a ouvir, e ele não perde o seu foco, nem altera a sua postura perante esta ignorância toda. O que é que ele diz? Qal, ya qawm, ó meu povo, assim de forma carinhosa, porque ele está ciente daquilo que ele é. Ele não precisa baixar ao nível destes ignorantes para serem iguais, não. Cada um despeja o que contém. É por isso que o árabe diz, kullu ina'in bima fihi yanbah. Todo recipiente só despeja o que contém. Quer dizer, se tu tens um recipiente e tem água, não vai despejar sumo, nem vai despejar vinagre, vai despejar água, porque é o que tem lá. Então cada um com seu recipiente despeja o que tem. Então Nuh também vai despejar aquilo que ele tem, que é o imã. Qala ya qawm, ó meu povo, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, acaso já viram se eu tiver uma evidência clara a respeito do meu Senhor? Uma evidência. Ele não duvida quem é o seu Senhor. Não duvida que ele foi enviado por seu Senhor. Um crente não pode duvidar. Quando eu estou a recitar o Corão al-Karim, em nenhum momento, como crente, não posso duvidar que isto que estou a recitar são palavras de Allah. Ya qawm, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, wa atani rahmatan min indihi. E se ele me concedeu de sua graça a profecia que Nuh alayhi salam recebeu, era parte da graça de Allah, e essa rahma, essa misericórdia. Fa'ummiyat alaykum. Vejam Nuh como diz. Quer dizer, eu tenho uma prova clara, eu sinto isso. Sinto a presença do meu Senhor. Sinto que Ele me enviou. E sinto que estas palavras que eu vos transmito são palavras dEle. E eu recebi um privilégio e uma graça dEle, que é esta profecia, através da qual eu vos admoesto. Mas isto tudo, ummiyat alaykum, tudo isto vos foi ocultado. Quer dizer, vocês não conseguem sentir, não conseguem ver. Já viram, estimados irmãos? Nuh está a falar de valores. Gente materialista não reconhece valores, a não ser valores de ordem material. Quer dizer, você quando não tem nada, não é? Perante alguém que tem tudo, se ele te insulta, e você diz assim, meu irmão, não te vou retribuir, não é por medo, mas o meu imã não me permite fazer isso que tu fazes. Como é que ele compreende? Ele diz assim, imã, de onde? Tu és um medroso, tu sabes que não podes me enfrentar. Porque ele não consegue ver este valor do imã. Ele não consegue ver a essência do sobre. Ele não consegue ver isto, não consegue sentir, mas um crente sente. Então, Nuh alayhi salam está a dizer assim, o que é que vocês acham?
Se Allah, se eu tenho esta evidência que me faz sentir que Allah existe, Allah enviou-me, e tenho esta dádiva que Allah, com que Allah me agraciou, que é a profecia, mas isto tudo vos foi ocultado, fa'ummiyat alaykum anulzimukumuha wa antum laha karihun, acham que nós temos autoridade, quer dizer, acham que nós temos autoridade, anulzimukumuha, para vos impor isto, quando vocês próprios não querem, detestam. Este imã que nós sentimos, estamos a tentar também vos elucidar a seguir o caminho do imã, mas se vocês não estão a ver, acham que nós temos poder para podermos vos impor este imã que vocês rejeitam, não temos. وَيَقَوْمُ يَا مِيُّ بُوْفُ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا. Com esta missão, divulgando a mensagem de Allah para vós, لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مَالًا, eu não vos exijo pagamento nenhum. De vós não preciso nenhum pagamento. Não pensem que depois de vocês aceitarem o imã, vão ter que me pagar. Não. In ajriya illa ala Allah, o meu pagamento está somente nas mãos de Allah. Só Allah é que vai me recompensar. É assim que Nuh respondia ao seu povo, de forma carinhosa, não com aquela violência com que ele era tratado pelo seu povo. E depois aqui parece que este povo chegou a uma altura em que como Nuh permaneceu muito tempo, 950 anos, a convidar o seu povo, e eles em algum momento cansavam-se de ouvir todos os dias a voz de Nuh. Então, às vezes iam para lá e diziam: olha, está bem, Nuh, nós vamos aceitar esse imã. Você está a nos chamar para o imã? Nós podemos aceitar, mas temos uma condição. Mais uma vez, a classe elite é a única classe que impõe condições para o imã. Temos uma condição. Ah, qual é a condição? Primeiro tens que afastar de ti aqueles pobres que acreditaram em ti. Não podemos sentar no mesmo lugar. As tantas vão nos contaminar a sua pobreza. Então não podemos sentar. Quer dizer, sempre temos que marcar esta diferença. Nós temos que ter um lugar de destaque. E esta gente gosta de ser vista assim, sempre no lugar de destaque. Então, manda embora aqueles e nós viremos ter contigo. Nuh alayhi salam respondeu-lhes: Wama ana bitaridi alladhina amanu. Wama ana bitaridi. Vejam só, Nuh não disse la atrudu, eu não vou mandar embora. Disse ma ana bitarid, que em nenhum momento jamais farei isso. Em nenhum momento. Pensem que eu vou mandar embora eles. Ma ana bitwari de ladina amanu, aqueles que creram. Eles creram no seu Senhor. O que é que vai acontecer? Allah chamou-os para o imã, eles não vacilaram, aceitaram o imã. E Allah deu-lhes o imã porque sabe que seus corações são puros. Agora, como é que eu vou mandar embora pessoas escolhidas por Allah? Porque aqui há uma diferença de valores. Vocês valorizam as pessoas em função daquilo que as pessoas têm. Allah valoriza as pessoas em função daquilo que são. Portanto, a avaliação aqui, os critérios de avaliação aqui já são diferentes. Allah privilegia a pessoa por causa do seu imã e rebaixa por causa da sua incredulidade. Os seres humanos privilegiam a pessoa porque tem dinheiro, porque tem um estatuto social. Quando não tem nada disso, esta pessoa é rebaixada por mais que tenha boas qualidades. E esta é a diferença, a maneira de avaliar as pessoas é diferente. Agora, se vocês são diferentes, eles aceitaram o imã sem vacilar, como é que eu vou mandar embora eles? Innahum mulaqu rabbihim.
eles amanhã encontrar-se-ão com o seu Senhor. Agora, o que é que eu vou responder se hoje eu lhes mandar embora? Amanhã Allah vai acolher a eles, vai privilegiar. O que é que eu vou responder perante Allah? Walakinni arakum qauman tajhalun. Mas eu vejo que vocês são pessoas ignorantes. Ignorante aqui não significa que não sabiam ler nem escrever. Estimados irmãos, quem não sabe ler nem escrever é um iletrado. Pode não ser ignorante. Ele é um iletrado. Ignorante já é diferente. Ignorante até pode ter PhD. Ignorante é este tipo de pessoas que valorizam mais as coisas passageiras, as coisas de ordem material, e avaliam as pessoas em função disso. Isto é ignorância. Quer dizer, se você vai valorizar a pessoa porque tem dinheiro, no dia que não tiver esse dinheiro, porque o dinheiro é passageiro, então também ele perde o valor. Mas valoriza-o pelo seu imã. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando nos aconselha, quando nos ensina a maneira de procurarmos a nossa parceira para o casamento, o que é que diz? Tunkahul mar'atu li arba'. A mulher pode ser desposada por 4 motivos. E depois o hadith menciona esses 4 motivos. Por causa da sua beleza, por causa da sua riqueza, por causa do seu nome ou nome da sua família, e por causa do seu dini. Mas o conselho que o Nabi sallallahu alaihi wasallam nos dá é de que fadfar bidhati din, escolhe aquela que tem o dini. Leva aquela que tem dini. Porque estas coisas aqui acabam. Se você casa ela por causa da sua beleza, a beleza é passageira. E ela pode ser danificada num acidente. Então logo vais deixar, porque aquilo que te motivou para o casamento já acabou. Se você casa com ela porque é rica, sua riqueza pode também acabar. Se casa com ela porque tem nome, é uma diretora, pode ser exonerada, ou vem de uma família de gente da elite, o pai é um ministro, pode ser exonerado, tudo isto acaba. Por isso mesmo, o Islã, o dini de Allah, valoriza as pessoas em função daquilo que as pessoas são, as qualidades. As qualidades. Quando uma pessoa é perversa, mal educada, por mais dinheiro que tenha, isso não vai lhe ajudar. Antes, pelo contrário, às vezes a riqueza cria-lhe um ambiente para ele se tornar ainda mais perverso. E é o que nós conseguimos ver hoje. Gente de dinheiro não tem travão na língua, parece que come sabão, né? E sempre fala besteiras. Há pouca gente dessa classe que tenta evitar isso, tenta se controlar, não mostra, mas a sua maioria já não é assim. Então é por isso que Nuh disse a eles que vocês são ignorantes. A vossa maneira de avaliar as pessoas está errada. A vossa maneira de olhar para a própria vida é uma forma errada, e porque vocês começaram com premissas erradas, naturalmente vão obter resultados também errados. Então, mais uma vez, Nabi Nuh diz ao seu povo, agora explica, ele é um mensageiro, o fato de ser mensageiro faz dele o quê? Algo diferente do que eles. Então Nabi Nuh diz: "Wala aqul aliás, diz: "Wa ya qaum, man yansuruni min Allah?" E o meu povo, quem poderá me socorrer, me proteger contra Allah subhanahu wa ta'ala, in taratuhum, se eu os mandar embora? Vocês vão me proteger? Não tem força. Afala tadhakkarun, não raciocinam acaso? Quer dizer, isto não precisa pensar muito. Pouco só, para a pessoa se recordar. Wala aqulu lakum indi khazainullah. Eu não vos digo que eu tenho ou possuo as chaves dos tesouros de Allah subhanahu wa ta'ala. Tudo que há nos céus e na terra pertence a Allah.
Eu não tenho, não sou guardião dos tesouros de Allah. وَلَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِ خَزَائِنُ اللَّهِ. Então, a ver mais uma vez, amados irmãos, a diferença. Você, quando vai ter com um profeta, ele vai te dizer isto. Eu não tenho as chaves do tesouro de Allah. Mas quando vais ter com um curandeiro, vai dizer que ele consegue te trazer isto. Ele vai te tornar rico. Quer dizer, um profeta não consegue te dar essa riqueza. Um curandeiro diz que vai te dar. Ah, qual é? Então, como é que o Senhor vai me fazer rico? Diz, não. Traga um cabrito, vai matar aqui, tira o sangue, não sei, faz isto, vai aquilo, vai deitar no murmuxé, não sei. Então, qualquer coisa que sair daí, você mata. Então, logo sai uma coisa com a figura da sua mãe, do seu pai. Você tem que ter coragem, matar, para se tornar rico. É dessa forma que se torna rico. Então, um profeta não tem as chaves do tesouro de Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Nem conheço o oculto. Está a ver, estimados irmãos, aquilo que estávamos a explicar. Há pessoas aqui que dizem que desvendam os mistérios do oculto, fazem adivinhas. Pior ainda, essas pessoas são chamadas de sheikh. Pior do que isso, usam até versículos do Corão. E são respeitadas como sheikh. Sabe, isso é um desprezo muito grande à classe do sheikh. Sheikh, a tarefa dele não é isto. وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ. Eu não conheço o oculto. O que vai acontecer amanhã, não sei. Esta coisa de, o ser humano sempre teve curiosidade em conhecer o oculto. Porque ele gostaria de ter um futuro melhor. É por isso que conta-se uma passagem, uma história banal, em que havia um rei. O rei normalmente tem tudo. O que é que lhe falta? Não tem preocupação nenhuma. Então, por causa da ociosidade, então ele começa a se tornar obeso. E aquilo preocupava-lhe. O rei, a senhora assim vai apanhar doenças, está a engordar demais. Tem que diminuir a gordura. Está bem, tragam-me então os melhores médicos. Então foi lá o primeiro, não conseguiu. O terceiro, não conseguiu. Quer dizer, todo médico que ia para lá não conseguia resolver o problema do rei. Até que ele, já incomodado com aquela situação, começou a fazer assim. Qualquer médico que vinha para lhe tratar, e se não conseguisse, metia-lhe na prisão. E aí foi prendendo quase todos os médicos do seu reino. Mas as pessoas depois começam a ficar preocupadas. Se todos os médicos estão nas celas do rei, nós, população, quem vai nos tratar? Temos que fazer alguma coisa. Agora, quem vai se atrever a ir lá pedir o rei? Olha, senhor, por favor, tira esses médicos. Não conseguiram ajudar assim, mas deixa eles também ajudarem a nós. Ninguém se atreve. E um cidadão comum, vendo aquela situação, diz que não, eu vou me sacrificar, vou lá dar a minha vida e tentar salvar aquela classe médica, que também a população está a sofrer com essa situação. Devia ser aquele tempo, não havia democracia, não havia direitos humanos nem nada. Mas então, ele vai ter com o rei e apresenta-se como um médico. O rei disse, tens certeza que tu tens a cura para a minha aflição? Diz que sim, tenho. Sou médico de profissão. Olha, eu tenho aqui nas minhas celas os melhores médicos do meu reino e não conseguiram fazer nada. E tu vais conseguir? Diz que sim, vou conseguir. Então, como é que tu fazes? Qual é o medicamento que vais me dar? Ele disse, rei, eu normalmente não uso medicamentos, eu trabalho através das estrelas. Astronomia. E o que é que vês nas estrelas? Disse, rei, é muito simples. Eu só quero que me dê o seu nome e o nome da sua mãe. Só isso. Lá o rei deu. E ele disse, pronto. Então lá vai fazer as malandrices dele, até que o rei acreditou que realmente ele estava a fazer algo. E depois, o rei, eu já tenho aqui a resposta.
Então fala. Diz que não posso falar. Porque se eu falar isto, o Senhor vai me matar. Tem que fazer um documento onde o Senhor diz que se eu lhe falar a verdade, não vou morrer, vai me deixar sair. Diz que não tem problemas. Tens a minha palavra. Está bem, então posso falar à vontade, sim, sim. Diz que, rei, o que eu estou a ver aqui na verdade é que dentro deste mês, até o final deste mês, o Senhor vai morrer. É o que as estrelas dizem. O Senhor vai morrer. Não há remédio para a sua preocupação. É só esperar a morte. Mas o rei já deu a palavra que não vai matar. Está bem. Já ouvi. Mas isso depois o rei entra em aflição. Sabe, qualquer um ouvir dizer que vai morrer, mesmo sabendo que todos vamos morrer, mas quando chega o seu dia, talvez seja por isso que a gente não vê Malakul Maut. Então, o rei entra em pânico. A cada dia que passa, o homem já perde apetite, já não tem alegria, já não sai como antes para o campo, para ir caçar, não sei o que, tudo aquilo que os reis fazem. Já está sempre triste, a pensar, a olhar para o seu reino. Não tem nenhum herdeiro. Como é que tudo isto vai ficar? Mas está a contar os dias, estão a passar até que faltava já uma semana. Passa um dia, ficam 6 dias. Chega já o último dia. Ele só está a contar horas. Ele diz que não, aqui já não tenho salvação. Eu confio naquele médico. Pronto, eu vou me preparar. Lá foi, tomou banho, mandou preparar o seu kafan, colocou-se tudo, ficou já na cama à espera da hora. Faltam 3 horas, falta 1 hora, faltam já minutos. Ele está a contar, mas todo ele a transpirar, já está a molhar o kafan todo, está mal. Que ele tinha dito que, olha, quando chegar esse dia, precisamente 12 horas, o Senhor vai embora. Lá pronto, deixou suas recomendações, seus ministros, tudo, fiquem a cuidar disto, tudo, não façam corrupção, tudo, pronto. Está a ver 12 horas em ponto, ele fecha os olhos, já está na hora, tem que morrer. Mas de repente, chama-lhe atenção algo, abre os olhos, já passou 1 minuto, ainda está vivo. 2 minutos, ainda está vivo. 3 minutos, ainda está vivo. O que é que se passa? Meu relógio está atrasado? Ou está adiantado? Passa 1 dia, ainda está vivo. 2º dia, 3º dia, o homem ainda está vivo. Passa 1 semana, ainda está vivo. Diz, não. Aquele senhor foi um malandro. Vão lá capturar aquele homem. Ele vem aqui, vem brincar comigo assim. Então trouxeram o tal médico. O senhor vem aqui para brincar comigo, fazer-me entrar em pânico. O senhor disse que até dia tal, às tantas horas, eu ia morrer, mas até agora estou vivo. Então manda matar o homem. Vão lá degolar a cabeça deste fulano. Ele disse, rei, eu posso morrer, mas antes disso, deixe-me só alguns minutos, quero falar consigo. Diz que diz, diz que eu só queria que o senhor olhasse para si no espelho. O rei, quando vai lá, apanha-se elegante, a gordura toda já foi. Disse, notou essa diferença? Disse, mas o que é que aconteceu? Disse, rei, é o seguinte, eu sabia que o senhor tinha de tudo, nada lhe faltava, mas para o seu problema precisava de estar preocupado. O que é que poderia lhe preocupar mais do que pensar que vai morrer? Eu usei isso só. E o senhor foi emagrecendo sozinho. Já perdeu o apetite e tudo isso. Agora veja como está. Agora se quiser me matar pode, mas pelo menos resolveu o seu problema. Eu não sei quando é que vou morrer. Como é que eu ia adivinhar o dia que o senhor vai morrer? Tá, dali o rei compreendeu tudo. Agora o que é que tu queres? Eu vou te dar tudo o que você quer. Não, o que eu quero, o rei, é só tirar essa gente aí da prisão. Só, deixa-os livres. E conseguiu resolver. Nós chegamos até esta parte da história, estimados irmãos. Esta é a natureza do ser humano. O ser humano vai ao curandeiro. Vai ao adivinho para quê?
É exatamente por essa curiosidade. Ele quer saber o que é que vai lhe acontecer amanhã. Gostaria de saber isso, mas Allah subhanahu wa ta'ala fechou as portas do oculto. É por isso que Nuh disse: "Wala aqulu lakum 'indi khaza'inullah wa la a'lamu al-ghayb." Eu não conheço o oculto. "Wala aqulu inni malak." Nem vos digo que eu sou um anjo. Porque as pessoas esperavam receber um mensageiro, um anjo, não um ser humano. "Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khayra." Nem vos digo que aqueles a quem vossos olhos desprezam, Allah nos recompensará magnificamente. "Allahu a'lamu bima fi anfusihim." Allah sabe melhor o que eles têm em seus corações. "Inni idhan lamina adh-dhalimin." Eu então contar-me-ei entre os injustos. Então o povo respondeu: "Qalu ya Nuh, qad jadaltana." Nuh, tu já discutiste muito conosco. "Fa aktharta jidalana." E foste, quer dizer, tu não paraste de discutir conosco. "Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin." Quer dizer, agora deixaram de conversa, vão já para ameaça. Você sempre nos promete castigo, agora queremos que venha esse castigo que você nos prometeu. Se és verdadeiro, que venha esse castigo. O que é que aconteceu depois? Isso nós vamos saber, insha'Allah ta'ala, na próxima semana, na quarta-feira. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.